E aí pessoal, tudo bem? Que quem fala é o Edu. E galera, hoje trago para vocês aqui mais um vídeo para o canal, que é o Resident Evil 2, a versão do Playstation 1. E eu espero que vocês acompanhem a nova série no canal. Então, se você ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve aí no canal do Will Ascension, beleza? Para apoiar aqui a nossa série do BR Boboca Edu, tá bom? Não se esquece de se inscrever também no canal do Pequeno Peteca. E vamos começar aqui, dar um new game no jogo. Vamos lá, nesse jogo incrível, com uma trilha sonora incrível. Aqui dá um new game. Eu não sei se eu jogo na dificuldade normal ou se eu jogo no easy mesmo. Acho que eu vou jogar no normal, desta vez. Vamos lá. Espero não tomar algum susto e nesse jogo aqui, porque... Vamos lá, né? É só um... O começo aqui, cara. Foi um começo difícil, Quem puder aí também compartilhar este vídeo para os seus amigos, familiares e conhecidos, eu agradecerei muito, ficarei muito esplendorosamente agradecido com a ajuda de vocês. Que está mostrando o final, provavelmente, do Resident Evil 1. Então vamos lá, não é? Começa aqui o jogo. Aí no início temos a Claire, aqui em Raccoon City. Dinner ali, para que vocês não sabem ler inglês, provavelmente, é jantar, tá? Chegou ali a Claire Redfield. E ali está um zumbizinho. Mano, o cara se machucou ali, hein? E galera, o cara se machucou, hein? Estou observando aqui que ele está machucado. Aí chegou ali a Claire. Já começa já lindo o jogo, né? Oh, Liam! Estamos bem, estamos bem. Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. Parece que ele morreu, hein? De novo. I'll meet you there. Okay. E é isso aí, vamos lá, começando o jogo. Vamos lá, tem os zumbis aqui. Vamos fugir deles. Que sempre é bom. Ah, droga! Suma daqui. Dar aquela fugida, principalmente no começo do jogo. E é isso aí, vamos lá. Consegui fugir. Tô parado, calma aí. Calma lá, segura esta besta sua aí. Uma besta falando da outra besta. Beleza, cara. Deixa eu dar uma conferida aqui, mas acho que tem umas balas aqui. Umas balas, projéteis de arma, no caso. Para vocês que não sabem. Tem uns projéteis de... Aqui uns projéteis de munição. Não, aqui tem... Aqui, sim. Tem aqui, esse tem um... já tem um lockpick. Já tem um lockpick. O que é muito importante. Não tem nada de útil aqui. Nada de útil. E agora eu vou pegar as balas do outro lado. As bullets. Vamos lá. Vem aqui. Mais bullets. Deixa eu ver como é que... Ah, essa aqui é ruim. Exatamente. Isso, exatamente. Morram todos vocês. Eu poderia ir e pegar a arma do jovem. Mas eu não sei se é melhor eu ir embora e depois eu volto aqui. Aí eu pego a besta. Vou pegar a besta depois. A besta volta para pegar a outra besta logo mais. Aqui é tranquilex. Beleza. Continua aqui, aí abre ali. Aí eu vou ali, é bacana. Temos mais bullets aqui. Matar estes zumbis aqui. Ou pelo menos derrubá-los. Vai que dá. Ah, droga. Suma. Beleza. Tomei uns dois golpes ali de besta. Mas eu acho que estou bem, deixa eu dar uma conferida aqui. Estou bem. Já vou aproveitar para combinar. Vou combinar as bullets com a minha arma. E vamos lá. Temos aqui. Temos alguns zumbis ali embaixo. Maravilha. Aqui eu vou ter que atirar neles, né? Pelo menos na moça ali, né? Não queria gastar bala, mano. Eu vou ter que gastar bala, mano. Já era. E ela dá umas cuspidas, mano. Então... morra! Deite! Não levante! Não ouse levantar, seu maldito! E vamos lá, continuando aqui. Beleza? Vou combinar aqui. Vamos sair aqui no pinote. E vamos entrar aqui no bus. Chegamos aqui no busão. Temos mais armas aqui, mais bullets. Sempre bom ter mais. Ah, sua! Sai do meu pé, chulé! Eu não estou muito bem, hein? Já não estou muito bem. Eu estou precisando de ervas. Uma ervinha sempre é bom. Ah! Me deixem! Ah, vamos ver aqui o que temos aqui. Eu preciso muito de drogas. Preciso muito. É, falou, vou dar uma volta por aqui, né? Porque os bichos estão vindo para lá de cá. E eu preciso de ervas. Preciso de muitas ervas. Preciso vir aqui. Cheguei aqui na estação de polícia de Raccoon City. Enfim, aqui na estação de polícia eu preciso ali do cartão, logo mais. Então eu vou fazer o seguinte. Vou entrar aqui. Vamos ver o que me aguarda. Que não seja a morte. Fala aí, mano. Esse jovem parece muito com Will Smith. Claire Redfield. Inclusive eu joguei aí também o Resident Evil 2 lá na E3, na Califórnia, lugar que vocês nunca vão conseguir ir pelo fato de ser muito pobres, e o jogo está muito bonito, está muito belo, está muito agradável, está muito divertido, muito bonito, muito bacana, muito saudável. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything, at the risk of their own lives, but no one believed them. Are you okay? Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But... just go. Okay. Just hang in there. I'll be back soon. Eu deveria voltar nesta sala? Ele trancou, velho. Maluco, filho da mãe. Filho de uma mãe, ele trancou tudo. Aqui tem umas bullets aqui, deixa eu aproveitar e combinar aqui. E aqui do outro lado também tem. Vamos lá. Na verdade, se eu tivesse pego aquela vista antes, né? Mas eu fui muito besta e não peguei a besta. Olha que legal. Ah, eu tenho que destravar aquela porta. Aí no caso eu preciso usar o cartão do STARS. STARS. Vamos lá. Vamos usar este cartão incrível. Eu posso salvar o jogo. Vou fazer assim, eu vou... Opa, vamos lá. Vamos usar o cartão. E a porta está aberta. E a porta está abrida. Não só uma, mas as duas, na verdade. Bom, vou fazer o seguinte. Já estamos aqui no primeiro save. Vou deixar então salvo o game, beleza? Então se você ainda não é inscrito no canal, a gente continua aí num próximo vídeo. O Resident Evil 2 do Playstation 1. E nós continuamos então no próximo vídeo. Então se você não é inscrito no canal do Will Ascension, se inscreva também, aproveita e divulgue o vídeo e compartilhe esse vídeo nas redes sociais para os seus amigos. E a gente se vê no próximo vídeo. Falou e até!